Vejam só esse registro, que impressionante. Na cena do meio aqui deu para ver que um tigre passou na frente desse portão. E o homem não percebeu, foi até o portão, tal, da sua casa, abriu, foi ali na parte de fora. Aí a região da Sibéria, na Rússia, região bastante fria, onde tem tigres siberianos, o maior felino do mundo, chega até 300 quilos. Olha só, o bicho veio para cima, o cara só viu agora, deu um salto no portão. Vejam também com que facilidade ele derruba esse portão. Derruba não, afasta esse portão, olha. Só com um tapa aí, ele afastou. Provavelmente, né, ele queria atacar o homem, que estava, ó, passou o tigre correndo ali, que estava no seu quintal ali na sua rua. Os ataques de tigres siberianos nas pessoas, na Rússia, na Sibéria, são raros. Muito mais comuns de tigres de Bengala na Índia. É um animal fenomenal e impressionante.